cavalaria. Vou tirar esse barulho chato. É verdade. Pronto. Vamos ver se realmente vai estar off. Eu acho que tá online, galera. Tá online porque esse daqui não reforçou ainda, tá ligado? Quando tá off, alguém já reforça, tá ligado? Mas eu acho que o cara tá on e vai escudar. Vai sair, galera. Troca o 7 Max. Vai bater, galera. Vamos ver. Eita! Vapo, meu amigo. Vapo. Vamos ver o 7. Mano, o cara tava on, doido. Você tem merda na cabeça, meu irmão? Você tem merda na cabeça? Queria defender. Botou o arco na frente, doido. Mas e aí? Pipocou, meu amigo. Cada doido, velho. Cada doido que existe nesse jogo. Tudo bem. É, sobreviveu 352, né? Mas o importante é que o alvo pegou fogo. Tava on. E é isso. Pegou fogo. Max bateu. Bonito. Ó, galera. 1.7M de arco pegou, hein? Que doideira, velho. Não perdeu nenhuma T4, né? A enfermaria dele é grande. Feriu 504k de arco. T4. Galera, vocês podem ver aqui, ó. Ele tem... INF 318, cave 200k, né? E 1.7M de arco. Então, mano, que doideira, velho. Aí, já escudou. Mas pegou fogo. Valeu. Da bagaceira.
rapaziada, e aí? Velho, eu venho aqui no finalzinho do vídeo, primeiramente aí, pra mostrar essa defesa aí que a trap da Mel fez, né? Trap da Mel e do Felipe. Essa trap aí é totalmente F2P, galera. Então o set dela é bem ruimzinho mesmo, né? Quem sou eu a falar de set ruim se o meu é muito ruim, né? Mas o desse daqui, vocês vão ver que é bem mais ruim. Eu acho que vocês viram já no início do vídeo. E pegou ali as inf nos arcos. Então desceu bastante poder, mas defendeu, galera. Defendeu, né? Ficou com o líder preso aí. E galera, queria deixar aqui um Feliz Natal pra vocês aí e um próspero Ano Novo. Eu não sei se vai ter mais vídeo depois do Natal ou essa semana ainda, porque eu vou estar bem louco. Então, velho, Feliz Natal, se cuidem e é isso. Não esquece de deixar aquele like. Fui, galera. Fiquem com Deus. Boas festas.